Fala pessoal, estamos aqui no presídio regional de Joaçaba, no meio oeste de Santa Catarina. Do meu lado aqui está o juiz Márcio Humberto Bragalha e ele vai falar um pouquinho da gente, pra gente o que é esse projeto da reeducação do imaginário, como é que funciona esse projeto, no que ele se baseia, por favor. Eduardo, esse é um projeto nosso aqui da Vara Criminal de Joaçaba, que é responsável por toda a fiscalização e funcionamento do presídio regional de Joaçaba, da corregedoria dessa unidade, e que tem por objetivo redução da criminalidade na região, para evitar novas vítimas de crimes. Como é que a gente faz isso? A gente trabalha com os presos que voluntariamente querem participar do projeto, com leituras de obras clássicas, edificantes, mais profundas, que fazem o preso refletir sobre a culpa, sobre as consequências do crime, sobre o mal que fazem para a vida das pessoas quando cometem os crimes. E a gente tem obtido, por incrível que pareça, quase inacreditável, levando em conta que é pessoal com baixa escolaridade em geral, lendo Shakespeare, lendo Goethe, Dante, grandes autores da literatura ocidental, a gente tem obtido resultados fantásticos de redução de criminalidade na região e de redução da reincidência, que é voltar ao presídio depois de ter cometido um crime e pago a conta. Perfeito. Então isso tem dado certo. E tem alguma coisa a ver com doutrinação? Não, eu acho que Shakespeare, Dante, Goethe, John Milton, né, são obras que estão muito acima de qualquer discussão ideológica, são tesouros da tradição humana, né, da literatura, grandes obras que vão falar o espírito humano, não é uma ou outra linha ideológica. E explica para o pessoal então, esse objetivo então no projeto é a ressocialização ou não? A ressocialização é uma consequência, mas o objetivo é a proteção das pessoas que estão aí fora e que, diante dessa nossa legislação penal frouxa, nosso sistema prisional defeituoso, complicado que há no Brasil inteiro, pessoas que vão cometer crimes vão pagar muito pouco e vão sair muito rápido, né? É um sistema dos piores do mundo, das piores legislações criminais do mundo. Então, diante desse quadro bizarro que a legislação nos traz, o que a gente tem que fazer é trabalhar um pouco uma semente de imaginação moral de melhora nesse preso para que um ou outro crime, pelo menos, se previna aí fora. Né? A gente faz isso porque tem tempo na vara criminal, que tem os processos em dia, não são os pagos para, como eu gosto de falar, né, ficar conversando com o preso sobre literatura. Como a vara está em dia, a gente usa o resto do tempo para tentar plantar essas sementes aí de educação moral nos presos, refletindo sobre essas grandes questões da culpa, da responsabilidade pessoal, evitando que no futuro talvez eles cometam novos crimes contra as pessoas aí fora que pagam o nosso salário. Perfeito. E agora eu vou dar um testemunho pessoal aqui, porque depois da visita a gente teve a oportunidade de conversar com alguns presos, né? E tomar dele, ele vê a entrevista que o Dr. Bragalha fazia ali com os presos e dizer que é totalmente o inverso do que a gente vê hoje os direitos humanos no Brasil pregando. Enquanto os direitos humanos falam que a culpa é sempre dos outros, que o preso é uma pessoa sem oportunidade, e a culpa é da sociedade, etc., esse blá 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 todo, nas entrevistas, doutor, foi perceptível que eles viam que eles são responsáveis pelas condutas dele. Então, assim, eu acredito que a grande sacada desse projeto, inclusive relembrando aqui que o doutor também é aluno do professor Olavo de Carvalho, né? Inspirado nele o projeto, diretamente. Sim, é que essa questão moral, é realmente colocar ali uma pessoa com uma moral parecida com a minha e com a sua, e ele começa a perceber realmente que o crime que ele cometeu, o arrependimento que ele começa a ter, né, a conscientização. Sim. Então, parabéns aí. Valeu, obrigado. E deixar à vontade. Obrigado pela visita. Falar mais alguma coisa, doutor? Fica à vontade. Não, essa para nós é mais uma demonstração do que todo mundo já sabe, que o Olavo tem razão. Tá, ok. Deixa eu terminar aqui. Fica com Deus. Deus. Pode falar. Olha só, o Carlos, que é vereador do Rio de Janeiro, meu irmão também, para quem não conhece, mas nos acompanhou aqui nessa visita. Certo, não, só para finalizar, eu gostaria de que o senhor explanasse para a gente aqui qual o índice de reincidência que vocês conseguem averiguar após o prisioneiro passar por esse tipo de projeto. A gente tenta acompanhar, na medida do possível, né, a situação penal de cada um desses indivíduos que sai daqui. O nosso presídio atende várias cidades da região e os presos que cometem novos crimes aqui voltam para cá, portanto. Né, o nosso presídio atende só gente daqui da nossa região, por algumas razões técnicas aí que não vem ao caso de mencionar agora. Mas a gente pode dizer que a reincidência criminosa diminui muito, eu estimo patamares por volta de 90% para os participantes do projeto. A gente que voltava, que caía preso uma vez, duas, e depois de participar dessa experiência de forma voluntária, acaba se, de uma razão por outra, aí, se conscientizando dessas grandes questões morais mais profundas, né, de responsabilidade pessoal, principalmente também o tópico das consequências do sofrimento que causa nas pessoas, nas vítimas, nas famílias das pessoas que eles lesaram e nas próprias famílias deles também. Né, e isso aí tem então obtido esses índices aí amplamente compensadores para nós. Então quer dizer que quanto mais a gente se afastar dessa doutrinação ideológica que existe hoje nas instituições de ensino, na maneira com que a imprensa passa a informação, você associa muito mais a culpa do crime à pessoa que cometeu do que aquela ideia de que a sociedade tem culpa
naquele cometimento daquele crime, não é isso? É algo que aparece muito constantemente nos nossos, nossas entrevistas, que são sempre pessoais, individuais, orais, né, gravadas, para se demonstrar depois, né, que houve realmente a avaliação do preso, é a ideia de que o preso se conscientiza de que a mão, que o dedo que puxa o gatilho é o dele, que a mão que enfia a faca é dele, que a mão que vende a droga para a criança ou que estupra a mulher, o corpo, a ação, né, é a dele e não a culpa do sistema capitalista, de qualquer blá blá blá, né, teórico ou da sociedade, das más influências, etc. Tudo isso, é claro, influi de algum modo no contexto de vida da pessoa, mas a decisão é sempre um ato íntimo de consciência profunda. É isso que a gente tenta demonstrar e tem conseguido para eles. Pessoal, só finalizando aqui, o presídio também ele sofreu uma reforma, tem ali um quadrinho de entrada do antes e do depois, e o curioso, aqui dentro, telefone celular não pega. Custou caro esse equipamento? Como é que foi isso daí? Muito barato, foi pago com dinheiro de pequenos delinquentes, não foi dinheiro público nenhum, custou entre 6 e 10 mil reais para se bloquear completamente o presídio regional de Joaçaba e impedir que tenha qualquer tipo de contato por telefone celular daqui para fora. Não existe nenhuma. Fizemos recentemente uma inspeção rigorosa no presídio, dias atrás, não encontramos nenhuma grama de droga, nenhuma arma e nenhum telefone celular. Perfeito. E nessa visita aqui, pessoal, só para lembrar, estava com a gente também o defensor e o diretor do presídio. Então, assim, quando o poder público trabalha em harmonia, o resultado é excelente, como esse daqui, um presídio, na minha opinião, modelo. Eu não sou um grande especialista, não visitei presídios ao redor do Brasil inteiro, mas já estive em Oklahoma e no interior de São Paulo também. E dizer que aqui realmente não tem nada a dever. Inclusive o sistema de monitoramento, de câmeras, etc. Câmeras dentro das celas, monitorando o preso 24 horas por dia, reservado apenas espaço do banheiro. Esse negócio de privacidade de preso e tal, não é possível. A gente tem que cuidar da proteção da comunidade ao redor e da ordem interna para que a disciplina seja o critério número um de funcionamento desse presídio. Disciplina, rigor na aplicação da pena, nada de regalia, nada de, né, do que a gente vê pela internet, Facebook, preso com o telefone celular, preso usando, fumando maconha na frente do agente. Essas coisas às vezes estabilizam a ordem e o que o preso precisa é saber que a sociedade funciona com base na ordem, não na desordem. Isso é exemplo para ele, talvez sim, de alguma forma sirva para se embutir na personalidade dele e também melhorar ela. Abraço, pessoal. Valeu. Valeu.